De um lado, dezenas de moradores que se recusam a sair. Do outro, o exército, que tenta recuperar a posse de uma área nobre no Rio de Janeiro. Esse impasse, que já chegou aos tribunais, é mais um exemplo das consequências da ocupação irregular do espaço público. Um crime que se repete em todo o país. Entre as décadas de 1960 e 1990, o desejo de ter a casa própria atraiu muitas pessoas a esta rua no bairro de Realengo, no Rio de Janeiro. A oferta de lotes baratos em uma área tranquila parecia o negócio dos sonhos. O moço que vendeu para nós, eu ainda perguntei para ele, se aqui não vai haver problema não? Ele pode comprar, que aqui não tem problema nenhum. Com recibos e escrituras nas mãos, aos poucos os moradores construíram o quarteirão da Rua Belém. Mas há 10 anos, o que parecia um sonho virou um pesadelo. Em 2001, eles foram informados que a União queria o terreno de volta. Veio o fiscal, que era obrigado a sair daqui, que isso aqui é da área do exército. Para a União, as moradias são irregulares e o terreno ocupado pertence ao exército. A área faria parte de uma fazenda comprada pelo governo federal, bem ao lado do campo de instrução de Jericinó, local de treinamentos militares. Não houve nenhuma autorização formal do proprietário, ou seja, a União na figura do Exército Brasileiro, para que aquelas pessoas morassem ali. Apenas um muro separa a área militar do espaço urbano que tem o direito de posse disputado na Justiça. Um detalhe que, na verdade, só aumenta a confusão por aqui é que, para os moradores, a existência do muro comprova que eles não prejudicam as atividades militares e que estão fora do terreno da União. Mas para o Exército, mesmo separado, todo o quarteirão está sim dentro da área de segurança. Eu acho que são falhas, porque eles têm tanta área aí que eles nem são mais permitidos o uso para treinamento, negócio de bomba nem nada. Para que eles querem esse pedaço de terra aqui? O fato é que é uma área de segurança utilizada pelo Exército e que já teve sua utilização pela artilharia e treino das forças, e há inclusive artefatos lá que não chegaram a ser detonados, havendo proibição e grande risco para que alguém entre nessa área militar. Ao todo, 35 famílias estão sendo processadas. A Justiça Federal já determinou a retirada de moradores de pelo menos 3 casas. Um deles se diz dono desse imóvel há 22 anos. A família, que não tem para onde ir, recorreu da decisão. Assim como os vizinhos, ele argumenta que, quando ocupou o espaço, o terreno estava abandonado pelo Exército e mais, que a União não tem como provar que é dona da área. Posse é uso, né? E se é uso, tem alguém usando. Se a União não estava usando e tem alguém no lugar, é claro que a União não pode comprovar essa posse. Na verdade, historicamente, aquela área pertence ao Exército. Nesse caso específico, houve perícia que verificou efetivamente que pertencia à União a área objeto da discussão. Demonstrada a propriedade por parte da União, a União independe da demonstração de que tinha posse anterior em relação à pessoa. Com base neste entendimento, a Justiça também negou outro pedido do morador, o de ser indenizado pelo Estado. A indenização dependeria, primeiro, de que existisse uma posse por parte daquela pessoa e ela o estivesse de boa fé envolvendo aquele bem público. O desembargador afirma que, quando se trata de reintegração de posse, cada caso precisa ser analisado de forma individual, mesmo quando as reclamações se referem a uma única região. Não é pelo fato da União estar ajuizando uma ação lá em Jericinó, que vão pegar, e Jericinó tem área militar, então a ocupação já é da área da União. Não, eventualmente não está errada. A pessoa está ocupando área que não é da União e o juiz vai ter que verificar. É com a certeza de que não ocupa uma área do governo que seu João continua morando no lugar onde vive desde que tinha apenas 8 anos. Aqui ele se casou, teve filhos e viu a família aumentar com a chegada dos netos. Que isso aqui era uma fazenda, isso aqui não pertencia ao Exército. Até hoje se considera uma grande família que está aqui nesse pedaço. Muitos vizinhos do aposentado também nem cogitam a possibilidade de abandonar as casas. Minha vida está aqui, entendeu?
Eu não tenho condições de construir em outro local. Eu não comprei. O que ele, se era do exército, ele tinha que ter chego no momento.